Fala galerinha, WP Dicas tá na área com mais um vídeo de unboxing aí para vocês. Esse vídeo de hoje, galera, vai ser um unboxing de dominó, né? Para quem curte o canal aí, sabe que eu gosto muito de dominó, gosto de dar dicas aí para vocês e comprei esse dominó aqui para minhas enteadas poder estar tá jogando, meus sobrinhos, e eu também tá até mesmo eu tá jogando com ele. Eu quando olhei lá na loja, ele era de madeira, eu não cheguei a ler todas as especificações, mas tá aqui, ó, madeira MDF. É uma madeira mais frágil, né? Não pode deixar molhar e tal, mas não tem problema. Eu vou fazer um unboxing desse dominó aqui. Só uma observação, eu comprei ele em uma papelaria perto de casa. Então, não sei se você vai conseguir achar na internet. Se eu achar aqui, depois eu dou uma pesquisada no Mercado Livre, eu posso estar botando na descrição para vocês. De repente, ele pode estar até mais barato. Então, sem mais delongas, galera. Gostou do vídeo? Deixa o like, compartilha, se inscrevam. Vou estar tá abrindo aqui. Eu acho que nem precisa de estilete, né? Lembrando que estilete aí é uma arma branca, então não aconselho vocês utilizarem. Eu mesmo não gosto. Eu só uso o estilete mesmo porque eu tenho que trabalhar com ele, mas é uma coisa que eu não gosto de utilizar. Eu confesso que uso ele meio com medo. Então vamos lá. Vou estar tá abrindo aqui. Será que o dominó é bonitão? Será, será? Pandadadã. Olha só, galera. Vamos ver como que é esse dominó. O acabamento dele, né? Pra gente estar tá avaliando. Ó, ele é em MDF, como vocês podem ver, ó. Ele é todo em MDF. Só que quando chega aqui na frente, parece que é um adesivo. Deixa eu ver aqui, ó. É isso mesmo, ó. É um adesivo, ó. Viram só? Não sei se isso aqui vai prestar, né? Se vai durar muito tempo na mão de criança. Aqui já vi que ele é um acabamento como se fosse um adesivo, né, cara? Deixa eu puxar aqui, ó. Ó, parece que ele foi colado aqui, ó. Ó, tá vendo? Não sei se na hora que as crianças estiver brincando ele vai descolar, mas ele eu comprei mesmo para as crianças estar tá brincando. Então, quando você compra alguma coisa para uma criança, um brinquedo que você vai dar, você quer lá saber se vai estragar ou não, aí isso aí vai depender da criança. Eu mesmo quando era criança, quando eu gostava de colecionar carrinho, eu era cuidadoso, mas isso aí vai de cada criança, vai de cada faixa etária de idade, né? Mas essa caixinha aqui também me lembrou a moreninha do Rio, aquela paçoca que não sei se no lugar de vocês vende. Ela vem na caixinha mais ou menos desse tamanho, nessa cor, né? Eu acho que eles copiaram a arte na cara dura deles aí. Dominó, só botar aqui paçoca, moreninha do Rio, fica a mesma coisa. Viram só? Rapaz, eu acho que eles copiaram a cara dura isso aqui, hein? E o dominó, né? O dominó no MDF é uma cor de paçoca. Então, rapaz, o dominó aqui, galera, ele tá com a sacolagem na frente, né? Que é totalmente diferente aí do dominó original. Vou empedralhar aqui e mostrar para vocês, ó. Ó, ele é até gostosinho de empedralhar. Só que se eu ver que ele soltou muito fácil, de repente eu faço até mesmo um manual aqui com uma, sei lá, com uma chave de fenda, alguma coisa, os números dele. Mas ele, olhando assim, aparentemente, é bem resistente. Não tem aquele perigo da pedra quebrar, né? Igual o dominó de, eles falam dominó de osso. Não tem perigo. Vamos ver se as crianças vai gostar, né? E não é, não sei se para as crianças brincar também, ele seria muito indicado, né? Porque ele, como é de madeira, ele não pode molhar. É um MDF aqui, ele é bem resistente, mas pegou água, já sabe como funciona, né? Olham só, como ele é colorido, você enxerga muito bem as cores dele. Aqui a quadra verde, rapaz, é raro você ver uma quadra verde. A quadra acho que é verde mesmo, né? Não, eu tinha um dominó que a quadra era azul escuro e a quina era azul normal, o terno era vermelho, o Duque era verde. O Ice era azul, a Senna aqui era amarela. Aqui tá tudo invertido. Mas é isso daí, ó. Gostaram desse vídeo aí, galera? Achou o dominó interessante? Para criança, ele é bem interessante. Agora, para um adulto aí, não sei não. Eu, no futuro aí, não muito distante, até 2050, vou ver se eu compro um dominó que eu sempre quis comprar, cara. Um dominó feito por artesão. Ele é um dominó tipo de alumínio, cara. É um dominó muito bom. E, porém, ele é muito caro. E como não jogo muito dominó físico ultimamente, por causa do trabalho, não sei se valeria a pena, mas vou tentar trazer ele aí pro pessoal para poder conhecer, beleza?
Então, gostaram do vídeo? Deixa o like, compartilham, se inscrevam e até a próxima! Valeu, tchau e fui!